Olá, as principais notícias da UFSM você acompanha agora no Redação TV Campus. Na manhã de hoje, a reunião do Conselho Universitário deu fim à ocupação do prédio da reitoria. Do dia 10 de outubro representou uma vitória para os estudantes que ocupavam o prédio da reitoria. Com a unanimidade de 40 votos a favor, a nova resolução que institui o programa de moradia estudantil foi aprovada. Com isso, as reivindicações dos moradores da Casa do Estudante e do Movimento Estudantil foram atendidas. A reitoria foi o espaço que concentrou a maior parte dos estudantes durante os 4 dias de ocupação. Agora, depois da reunião do conselho, eles preparam a desocupação do prédio. A nova resolução garante a autonomia das diretorias das casas do estudante em 5 aspectos. Manter o cadastro e a orientação do ingresso e da permanência dos residentes, informar a relação de moradores e de vagas disponíveis ao conselho de moradia no início de cada semestre, divulgar a relação de vagas disponíveis entre os estudantes, acompanhar a alocação das vagas nos apartamentos junto à praia e trocar internamente as vagas entre os estudantes. Isso foi uma vitória muito importante para a galera da casa, que agora vai manter a autonomia da direção da casa, vai conseguir manter o controle de vagas e várias outras coisas que são importantes para essa galera continuar se mantendo aqui dentro da universidade, morando na casa e com seus direitos garantidos. Né? Os estudantes, os moradores, eles lutando para ter voz, né? Cada vez mais ocupando esses espaços para mostrar aquilo que eles estão querendo e a gente conseguindo a visibilidade, conseguindo voz, autonomia, isso é crucial para o movimento. A negociação entre o movimento e a reitoria começou na última terça-feira. Os manifestantes pediam que a resolução aprovada pelo Consul no final de setembro fosse revogada. Segundo os estudantes, a proposta limitava a autonomia da direção das casas e burocratizava o acesso à moradia. Parece que a estratégia de manter sempre o canal de diálogo aberto, aliás, nem parece, tenho absoluta certeza disso, nos levou efetivamente a uma solução pacífica, uma solução pelo diálogo e uma solução pelo respeito à legitimidade do movimento. Nós continuamos insistindo que o respeito às instâncias democráticas continua sendo a melhor alternativa. O Diretório Central dos Estudantes, o DCE, teve participação na ocupação. O DCE esteve junto com a diretoria fazendo assembleias, a gente estava na comissão que discutiu essa nova proposta. E acho que hoje saímos muito vitoriosos, né, desse processo de ocupação de reitoria, porque a gestão se mostrou, né, flexível ao diálogo e a gente conseguiu superar, né, os desentendimentos. E acho que hoje a gente tem sim uma proposta de resolução de moradia que contempla os moradores da Casa do Estudante e para nós o DCE isso é fundamental. Né? Para Matheus, morador da Casa do Estudante, a organização da ocupação teve papel decisivo. A gente se dividiu em tarefas, a gente se organizou para que a nossa reivindicação fosse escutada e fosse atendida. A gente teve a comissão da comunicação, da limpeza, da alimentação, da segurança, de atividades culturais, para que a nossa ocupação não fosse uma reivindicação vazia, mas sim com propósitos e com reivindicações concretas que a gente queria e através disso a gente conseguiu o que a gente almejava, né? Com a nova resolução, as direções da Casa do Estudante seguem com a autonomia assegurada, mas a PRAE terá participação no Conselho de Moradia. A segunda edição do Prêmio Empreendedor Cultural oferece, entre os dias 21 e 24 de outubro, o curso Inovação em Projetos Culturais. A capacitação é destinada a profissionais do mercado criativo e cultural, gestores de organizações sociais, gestores públicos, artistas, educadores, universitários e interessados em empreendimentos culturais. Nesta edição, o curso vai ser ministrado pelo pesquisador e curador do prêmio, André Martinez. As inscrições são gratuitas e podem ser feitas no site que aparece na tela até o dia 17 de outubro. As atividades acontecem no Colégio Marista de Santa Maria. E a partir da próxima segunda, dia 13, até o dia 7 de novembro, a Prefeitura recebe projetos a serem beneficiados pela Lei de Incentivo à Cultura em 2015. A oportunidade é para empreendedores culturais em dia com as obrigações previstas em lei.
Estes devem criar ou atualizar seu cadastro na Secretaria Municipal da Cultura pelo site da Prefeitura. A divulgação dos projetos escolhidos será no dia 22 de dezembro. Para incentivar a consciência ambiental, a Universidade criou a Agenda Verde. O projeto pretende desenvolver ações ambientais e promover a conscientização. No dia 8 de outubro, aconteceu o lançamento da Agenda Verde da UFSM. Criada pela Comissão de Planejamento Ambiental, tem o propósito de promover a discussão de questões ambientais no meio acadêmico. Introduzir no cotidiano e no dia a dia, no fazer universitário, a questão ambiental. A universidade é um espaço de formação de cidadãos e desenvolvimento de valores. Em vista disso, a UFSM propõe a criação de um sistema de gestão ambiental para incentivar na comunidade acadêmica novas práticas ambientais. Dentro de todas as nossas atividades, ensino, pesquisa, extensão, dentro da atividade administrativa mesmo, dentro da formação do nosso aluno, essa questão ambiental, ela tem que estar permeando todas essas atividades. A proposta tem como finalidade trazer ao UFSM experiências de universidades e assim buscar melhorias. Nessa primeira atividade, contou com a presença de um professor da UFRGS, que apresentou o projeto para a comunidade. Trazendo aqui a nossa experiência, a gente já inclusive conhecia a experiência de Santa Maria, né? A gente está trazendo qual é a nossa experiência para que o pessoal possa comparar as diferenças, né? As maneiras, os modos que a gente está usando diferente para implantar, para aproveitar o que a gente pode ter de um pouquinho melhor lá, e nós também aprendemos algumas coisas aqui em Santa Maria para melhorar a nossa gestão ambiental da UFRGS. Os maiores desafios são promover a mudança cultural, tentar inserir toda a comunidade nos projetos e trabalhar diretamente com os estudantes. Esse elo, né, que vai se construir justamente para que a gente possa organizar uma coleta seletiva, que hoje nós não temos, organizar uma segregação adequada de resíduos, fazer com que o pessoal que executa, o pessoal terceirizado, que executa tanto a parte de coleta quanto a parte de limpeza, esteja também envolvido e faça parte, porque isso é importante. Aquela grande massa chamada alunos, né, que a gente quer que mais entrem e fiquem um curto espaço de tempo e saiam. Então essa é a maior dificuldade, que são realmente uma população com uma boa capacidade intelectual, com uma boa aceitação para essas mudanças, mas que estão constantemente chegando e saindo e que nos exigem mais ainda um trabalho que a gente vai começar inclusive esse ano. Nós temos 7 anos de gestão ambiental e esse ano que a gente vai conseguir constituir um trabalho direto com o estudante. Os eventos da Agenda Verde continuam nos próximos meses com palestrantes de diferentes universidades para mostrar bons exemplos na área ambiental. E estão abertas as inscrições para fiscais do vestibular 2014. A seleção é para servidores da UFSM e alunos da pós-graduação. Os interessados podem se inscrever até o dia 31 de outubro no site da Copervis, link Fiscalização Vestibular 2014. No dia 18 de novembro, será divulgada a listagem dos selecionados e ainda o local da capacitação. Você está procurando o que fazer no final de semana? A nossa redação selecionou algumas opções em Santa Maria. Neste final de semana, Santa Maria conta com diversas atrações culturais. No sábado e domingo, acontecerá a 7ª e penúltima etapa do Campeonato Brasileiro de Motocross. A competição acontece no Hotel Fazenda Pampas, na Estrada Daniel Rizzi. Amanhã será lançado na Atena Livraria o livro A Lição de Anatomia do temível Dr. Luzion, de Enéas Tavares, professor aqui do Departamento de Letras da Universidade. O evento começa às 4 da tarde. Amanhã também, a partir das 3 da tarde, na Concha Acústica do Parque Taimbé, acontecerá a mostra artística do Projeto Voz. Terá show de bandas, intervenção cênica, camelô e discotecagem. E amanhã também, a Base Aérea promoverá, das 10 da manhã às 5 da tarde, a 43ª edição da Expo Air. A entrada é 1 quilo de alimento não perecível. Estas foram as nossas dicas culturais para este final de semana. Jocely Lima para a Redação TV Campus. Está certo. Bacana, Jocely. É isso aí. E o Redação TV Campus de hoje fica por aqui. Um bom final de semana e até segunda-feira.